Olá pessoal, aqui quem fala é Valdson Braga, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do YouTube. Eu te convido a você conhecer a minha plataforma e ver os vídeos que tem aqui embaixo, que eu tenho certeza que a sua vida vai ser edificada. A ideia desse canal é justamente a gente bater um papo interativo e trazer pessoas relevantes. Tem tudo aqui, tem sobre os meus trabalhos artísticos, tem sobre o projeto Hashtag Educação pela Vida, tem sobre o personagem Pescador de Sonhos, mas hoje é dia de eu bater um papo com outro artista que também tem muitas habilidades. Ele canta, ele é ator, ele também modela, faz trabalho como modelo, é Christian Villegas. E eu queria muito que você fique até o final desse conteúdo. Se você gostar, não se esqueça de inscrever no canal, adicionar o sininho e compartilhar. Então seja bem-vindo, Christian, a esse bate-papo. Confira. E aí, galera, tudo bem? Eu sou o Christian Villegas e primeiramente quero estar agradecendo a esse convite do Valdson Braga, a gente está aqui no canal dele do YouTube, fazendo essa entrevista, essa conversa que eu tenho certeza que vai ser bem legal. E também saudar a todos que estão aí acompanhando. Cada um de nós carregamos uma história e o Christian não foi diferente. Gente, na sua infância, ele teve uma época que ele ficou um pouco obeso, né? Então, ele se achava feio, ele tinha medo, né? Tinha um pouco de timidez. Ele não conseguia nos seminários, apresentar, sentava sempre no fundão. Eu acho que isso está presente na vida de muita gente que está ouvindo, que está se identificando com o que eu estou falando agora. Então, durante esse processo, né, de você conseguir sair desse estado de timidez, precisa ter muita atitude e, acima de tudo, decisão. Precisa partir de nós a decisão de evoluir, de se tornar alguém melhor. Então, Christian, na sua vida não foi diferente. Conta um pouco da sua trajetória, da sua infância. Como é que foi? Quais foram os desafios? Quais foram as escolhas? E como você conseguiu, né, chegar como ator a um nível, né, maior? Porque assim, quando você fez na Globo Verdades Secretas, você viveu um personagem ousado, você teve que fazer algumas cenas que foram difíceis para você e com certeza você teve que fazer uma pesquisa para construir esse personagem, e cada trabalho como ator é um desafio diferente. Então fale para nós um pouco do seu processo, da sua infância, até você conseguir destravar, porque eu já sei que foi o teatro que ajudou você a ter uma nova visão a respeito daquilo que você vivia internamente de conflito, né? Então fala um pouco sobre isso pra gente. Então, exatamente. Eu, quando era mais novo, eu tive bastante vergonha, principalmente na faculdade, colégio também, no final do colégio. Quando eu era mais novo, bem mais criança, eu era, acho que como toda criança, né? Espuleta, não tem vergonha, fala, grita, brinca. Sempre fui bem extrovertido, mas apesar disso tudo, eu tenho meu lado muito tímido e sempre tive um pavor de apresentar trabalhos para as pessoas, na turma, na classe, enfim. Sempre tinha sido uma trava para mim. Mas a partir do momento que eu comecei a fazer aula de teatro, eu comecei a me experimentar e todos os dias dar um passo à frente em direção a vencer esses medos, né? Eu comecei a ver que, na verdade, são todos medos que criamos na nossa cabeça, que não existem, na verdade, que não tem por que ter medo. É a sociedade que vai construindo, os traumas que vão construindo na gente, que vai deixando a gente assim, que, na verdade, não acho que não foi assim que a gente foi feito para ser, sabe? A gente foi feito para conversar, para a gente se socializar, para a gente não ter medo de experimentar. Então a gente tem que sair dessa caixa, sabe? Ter coragem de sair dessa caixinha que a gente vive, que a gente é criado nessa sociedade, e tentar dar um passo para fora e ver além daquilo que a gente... Então é isso aí. Tem gente que literalmente vai para dentro da caixa, né? Fica ali com a vida privada, reservada, dentro de um espaço pequeno e acaba perdendo grandes oportunidades. Lembrando que tudo que ocorre na nossa vida
está interligado com a nossa própria história, né? Eu sempre costumo dizer que o nosso propósito está interligado diretamente com aquilo que nos bloqueia. Então, viver dentro da caixa é literalmente ter uma vida limitada. Porque tem gente que se domina, né? Acaba dizendo, eu sou tímido, eu tenho medo, começa a dar uma série de títulos. Então, quando você se auto-intitula, né, de tal coisa, dificilmente alguém vai fazer você enxergar de forma diferente. Lembrando que as nossas barreiras, elas podem ser superadas. Então, falar nessa questão de caixa, de aprisionamento, durante os seus conflitos, qual foi a estratégia que você usou e o que, que você tem a dizer a respeito disso, das pessoas que vivem dentro de uma caixa, literalmente? Então, a gente tem que sair dessa caixa, sabe? Ter coragem de sair dessa caixinha que a gente vive, que a gente é criado nessa sociedade, e tentar dar um passo para fora e ver além daquilo que a gente aprende, né, e que vê dentro da nossa própria caixa, do nosso próprio mundo. Então, acho que é isso, acho que a gente tem que ter coragem, em primeiro lugar, de tentar alguma coisa nova, se experimentar todos os dias, e eu tenho certeza que a partir desse momento de se colocando à prova, de se colocando, como a gente fala, se colocar na fogueira, né, de provar, de passar por aquilo, aquilo vai te dando a tranquilidade, tu vai te deixando um pouco mais acostumado com a forma de lidar. Mas tem uma coisa que é um fato. Nunca um ator, uma atriz, um artista vai subir num palco e não vai se sentir nervoso. Não vai sentir aquele frio na barriga, não vai sentir calafrio, aquele nervosismo. Não existe artista que ame realmente aquilo que faz, que não sinta tudo isso antes de entrar no palco. E isso é o gostoso, na verdade. Porque quando isso passa, aí não sei se tem graça. Porque o gostoso é tu vencer esse medo. É tu poder vencer aquele susto, e depois que tu tá lá, tu vê que realmente é muito bom, que tu pode fazer coisas maravilhosas a partir disso. E é um bloqueio que, na verdade, não serve pra nada, e que a gente joga no lixo. E a partir disso a gente começa a desbloquear a nossa vida para muitas outras coisas. Na TV Record ele teve a oportunidade de viver um personagem bíblico, né? O Christian, que gosta nas suas redes sociais de sempre estar usando as suas ferramentas de rede para se comunicar e falar da pessoa de Jesus Cristo, ele, como cristão, ele utiliza essas plataformas. Lembrando que muitas vezes na televisão não tem oportunidade de expressar a sua fé, o personagem, você não pode fazer escolha do que falar, do que gostaria de transmitir, você verdadeiramente tem que dar vida a um outro personagem. Mas já na Record ele teve a oportunidade de fazer o Rico e Lázaro, e eu tenho certeza que foi um dos momentos mais importantes da vida dele. E durante esse tempo a gente percebe o quê? Que as novelas da Record, ela traz os ensinamentos bíblicos. Eu acho que no mundo é a única emissora que trabalha com essa linguagem, falando dos princípios que vivem em torno da palavra. E diante disso, existe as pessoas que usam suas redes sociais para propagar a pessoa de Jesus e falar do amor dele. Então eu quero compartilhar com você um dos momentos, como o Christian gosta muito de cantar, agora chegou o momento da gente ver uma canção, um momento dele com a família, com a sua esposa, com um amigo, cantando músicas que exaltam aquele que tudo pode. Lembrando que Jesus é fortaleza, né? Ele é o princípio, ele é o começo e é o fim. E falar sobre ele é um privilégio para muita gente. Então, parabéns, Christian, pela coragem que você tem de estar anunciando sem medo e falando daquilo que você acredita. Porque, de fato, a boca só fala aquilo que o coração está cheio. Então, quero dividir esse momento tão íntimo dele com todo mundo para que a gente possa entender que o único combustível que nos traz alegria e paz é o Senhor Jesus. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei, te louvarei, não importam as circunstâncias.
aí, pessoal, gostou desse momento tão precioso? Esse foi o nosso bate-papo com Cristian Villegas, que é ator, que é cantor, que tem muitas qualidades. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Então, se você gostou, não se esqueça de dar o seu joinha, de escrever um comentário aqui embaixo, que eu confiro de um por um, tá? Visite as minhas plataformas aí na rede social, no Instagram você pode encontrar Valdson Braga e também confira os meus vídeos. Então fico muito feliz por essa oportunidade, por esse tempo de qualidade e de estar compartilhando com você aquilo que eu sempre gosto, eu trago para você as pessoas que eu gosto, as pessoas que eu admiro. Então é tempo da gente estar junto e conectado. Já estou aqui em clima de Natal, coloquei uma obra minha aqui atrás, olha que tem Cristo carregando um jovem nos braços. Então, de fato, que isso seja o nosso consolo, que a presença dele nos fortaleça todos os dias e nos leve a descansar nos tempos de dificuldade. É hora da gente refletir sobre a vida. E final de ano, né, quando chega o Natal, é o tempo onde as pessoas começam a se confraternizar. Então, te dou uma dica, mande mensagem para quem você gosta e fale para essas pessoas o quanto elas são importantes para você. Porque se o amanhã não existir para elas ou para você mesmo, você se sente na missão cumprida de ter dito tudo que sente, e falar de sentimento é lançar sementes. Então, que você se sinta bem, fica aqui o meu abraço e eu te espero até o próximo conteúdo. Tchau, tchau e até a próxima. Fiquem na paz. Tchau.